E o Detran Piauí vai implantar um sistema de monitoramento eletrônico nas provas práticas de baliza. Os carros agora vão ser monitorados em tempo real durante as avaliações e a proposta não está sendo bem aceita por proprietários de autoescolas que já nessa semana se manifestaram em frente ao órgão aqui em Teresina contra essa implementação. Mas para saber mais como será esse monitoramento e outras mudanças que podem acontecer no processo de primeira CNH, a gente vai conversar a partir de agora com a diretora-geral do Detran aqui no Piauí, Luana Barradas, que já está aqui com a gente. Bom dia, seja bem-vinda. Bom dia, Aline. Bom dia a todos os telespectadores do Notícia da Manhã. A gente começa tentando entender, então, como é que vai funcionar esse novo sistema. Serão câmeras implantadas nos veículos? Como é que vai funcionar? Então, na realidade, já é um sistema, um case de sucesso em Recife, no qual é um projeto que a gente construiu, né? A gente construiu com as autoescolas, com os examinadores no Detran. E o sistema consiste nada mais do que monitoramento de vídeo dentro dos veículos, com microfone, e sensores ao redor dos veículos. Por que que o Detran resolveu implantar esse novo sistema? Estava vendo algo que atrapalhasse todo o processo de retirada, de testes? Bem, na verdade, a gente juntou o pedido do nosso governador, que é o pedido de ordem de implantar tecnologia no órgão, também com o pedido da população, que trouxesse mais transparência aos exames práticos do Detran Piauí. Então, a gente juntou, construiu esse projeto, está trazendo para implantar nas próximas semanas. Então, será um processo de fiscalização em tempo real. No momento lá do teste da baliza, essa baliza eletrônica, ela vai monitorar toda essa movimentação. E é exatamente isso que os donos de autoescolas, as pessoas que fizeram a manifestação nessa semana, contestam, né? Porque eles dizem que não precisaria de uma fiscalização, já que já existia fiscalização. Bom, na verdade, a gente construiu esse projeto com as autoescolas também. Então, nós temos uma rede de apoio aí de 95% das autoescolas. E, bem, na verdade, esse monitoramento, a gente não vai tirar a autonomia do examinador, mas é somente para melhorar, ampliar a questão do exame prático, por exemplo. O examinador vai, a figura dele continua existindo. Continua e ele tem autonomia. Mas agora, o nosso candidato piauiense vai ter também a oportunidade de pedir para que seja revisto. Caso ele reprove, ele pode pedir ao Detran entrar com requerimento. É como se fosse um VAR, né? Ele não concorda e pede um requerimento e a gente pode analisar novamente, tendo em vista que a gente tem uma comissão durante o monitoramento. Além do examinador, nós vamos ter uma comissão olhando todos os exames, seja na capital, seja no interior. Então, é mais uma chance aí do candidato que se sentiu lesado para poder ter uma revisão nesse exame prático que ele fez. Essa revisão ocorreria de uma forma mais célere, já que todo esse monitoramento acontece em tempo real? Pegando o case de Pernambuco, quando ele faz o requerimento, o Detran tem 3 dias, né? Mas todo melhoramento e mudança, ele requer um ajuste. Então, talvez a gente não consiga fazer no primeiro momento em 3 dias. Mas o nosso objetivo é chegar ao mesmo caso que a gente viu de sucesso em Pernambuco. Existe uma fila muito grande ainda de espera para fazer esses exames práticos. Há alguns anos isso era realmente uma realidade triste dentro do Detran, mas como é que está isso hoje? Na verdade, quando a gente pegou o Detran, a gente tinha uma quantidade de represamento grande. Inclusive, nós abrimos vagas aos sábados também para poder dar vazão. Hoje em dia, a gente tem estabilizado em Teresina, Parnaíba, Ipiripiri. Então, a nossa também expectativa é de que com esse monitoramento a gente consiga também liberar mais examinadores para o interior, para que a gente consiga desafogar mais ainda os exames práticos do Piauí. Você falou em modernização do Detran. Que outros processos podem mudar em decorrência dessa nova metodologia lá, que vai ser implantada, que está sendo implantada já no Detran? Na verdade, esse processo é um processo de transparência, né? Mas a gente no Detran tem vários projetos para que a gente implante tecnologia
em todas as diretorias, não só na habilitação, que é o caso da CNH, mas também de transferências de registro de veículos. Hoje mesmo a gente está em teste, né, de transferência de veículos. Hoje em dia é 48 horas e nós estamos colocando em teste para que o usuário consiga transferir o veículo em apenas 2 horas. Então, a cada dia a gente tem avançado na tecnologia, tem avançado para dar uma celeridade maior e, principalmente, desburocratizar os serviços do DETRAN. Tá certo. Luana Barradas, que é a diretora-geral do DETRAN, muito obrigada, tá, por ter vindo até aqui. Bom dia para você. Eu que agradeço e fico sempre à disposição do jornal.